Gold pro Aituza, Gold pra Orianna. Ai. Olha o Engage! Ah, que isso? Nossa! Virou demais. Oh, é um pra cada lado! Que isso? O que é que tá acontecendo aqui? É um lutando pra cada lado, os caras tão perdidos, tão desgovernados, rapaz. Esses são os verdadeiros desequilibrados. Passou um